Nesta quinta-feira, os parlamentares analisaram a proposta que cria no Estado o Programa de Prevenção à Síndrome de RAF. Também conhecida como doença da urina preta, essa síndrome, ainda sem causa definida, pode ser transmitida por toxinas presentes em pescados e crustáceos e tem como principais sintomas rigidez, dor muscular, falência dos rins e o escurecimento da urina. O texto assinado pelo deputado Dr. Deodato cria uma campanha de conscientização e prevê a realização de exames clínicos e laboratoriais através do SUS. A matéria aprovada segue para análise do governador. Unidades da rede pública do Estado que realizam assistência pré-natal devem disponibilizar nos exames de risco habitual e de alto risco a ultrassonografia morfológica. Esse é um exame de imagem que avalia o desenvolvimento do bebê e mostra se há presença de malformações ou síndromes fetais, possibilitando diagnósticos mais detalhados. O exame, segundo o texto, apresentado pelo deputado Tande Vieira, deve ser realizado no período gestacional, entre a 18ª e a 23ª semana. A proposta foi aprovada e depende agora da sanção do governador para virar lei. Hoje esse é um direito garantido apenas para quem tem plano de saúde, para quem tem dinheiro para pagar. O próprio SUS não obriga a execução desse exame em nenhum manual, nenhum caderno, nenhum protocolo vigente hoje. Mas a gente sabe da importância desse exame e entende que a partir dessa iniciativa o próprio governo do Estado vai criar mecanismos para incentivar os municípios para incluírem esse exame como obrigatório nos procedimentos de gestação habitual e de alto risco. Outra proposta analisada na sessão foi a que autoriza os hospitais e instituições de saúde públicas do Estado a receberem auxílio financeiro de entidades civis, religiosas, clubes, associações e de pessoas físicas e jurídicas para sanar a falta de medicamentos e serviços. Segundo o texto apresentado pelo deputado Samuel Malafaia e pelo ex-deputado Jorge Pisciani, a ajuda financeira deverá ocorrer com o pagamento de boletos das contas dos hospitais, que vão precisar detalhar os itens que serão comprados e os serviços que serão pagos em cada uma das faturas. A matéria aprovada em primeira discussão vai precisar passar mais uma vez pelo plenário. Se a gente quiser fazer alguma coisa, doar a pessoa física, ou uma instituição evangélica, ou um clube, não pode, porque a lei não permite. Uma igreja também tem recursos que às vezes não sabe como usar. Entendeu? Então, essa é a oportunidade, ainda bem que ela foi aceita e vai se tornar lei, só falta agora a redação final do vencido para incorporar a emenda que foi feita. Também foi discutido durante a sessão um projeto de lei complementar que faz alterações e sugere novas regulamentações à lei que criou o Fundo Soberano no Estado do Rio de Janeiro. Esse fundo foi criado no ano de 2021 com o intuito de servir como uma espécie de poupança pública para recrutar os recursos excedentes provenientes da exploração do petróleo e do gás natural em todo o Estado. Entre as alterações propostas pelo deputado Fred Pacheco, autor da proposta, estão medidas que devem facilitar e trazer mais segurança jurídica para os aportes dentro desse fundo. Outra alteração proposta pelo parlamentar é em relação à composição do Conselho Gestor, órgão responsável por definir as diretrizes de utilização dos recursos do Fundo Soberano. O Conselho hoje é formado pelos secretários de Estado da Casa Civil, de Planejamento e Gestão, de Desenvolvimento Econômico, secretário de Fazenda e o de Energia e Economia do Mar, além de um representante da Alerge ligado diretamente à presidência da Casa. O parlamentar quer indicar um outro representante do Poder Legislativo ligado à Procuradoria-Geral da Assembleia. A proposta recebeu 30 emendas e vai precisar ser discutida mais uma vez aqui em plenário. As emendas são sempre bem-vindas para que a gente possa discutir e chegar num consenso. É uma pessoa extremamente do diálogo, que alcança, que quer junto com o governo fazer com que, de fato, este governo seja cada vez mais capaz de cuidar das pessoas. Primeiro, o Fundo Soberano, quando ele foi concebido, para aproveitar o superávit da arrecadação dos royalties do petróleo e utilizar em investimentos na saúde, educação, na habitação
e em outras áreas. Ao longo do tempo, já ano passado, nós sofremos uma nova apreciação desse fundo. E ele começou a ser desvirtuado, ele começou a permitir outros tipos de utilização. Então, agora, com essa proposta, quando você retira, por exemplo, o controle social, a PGE, e deixa na mão apenas das secretarias, não há dúvida que haverá um desvirtuamento da sua identidade original. Todas essas ferramentas que são de desenvolvimento, e que podem, de alguma maneira, lá na frente, ser utilizadas pelo governo nos momentos difíceis, estão sendo diluídas e destruídas. Então, daí porque as nossas emendas, e vamos estar aqui discutindo essas novas alterações. Rodovias do Estado podem passar a ter pontos de parada e descanso para motoristas profissionais de transporte de cargas e de passageiros. A iniciativa foi apresentada pela deputada Verônica Lima e, segundo o texto, deve constar nos contratos de concessão das rodovias. A medida também autoriza a celebração de termos aditivos nos contratos em vigência para a construção desses espaços. O projeto recebeu uma emenda e retorna para análise das comissões. A maioria dos acidentes que ocorrem nas rodovias do Brasil inteiro e também nas rodovias do estado do Rio de Janeiro é em função da ausência de um espaço de descanso para os trabalhadores, né? Os nossos caminhoneiros, que são muito importantes e responsáveis pelo transporte de carga nas nossas rodovias. Então é muito importante a gente prever na lei de concessões, na parceria público-privada do estado com a iniciativa privada na concessão das rodovias, um espaço obrigatório para o acolhimento e o repouso desses trabalhadores. Música